Press start to play. Mario, I'm gonna win! Woohoo! Pagou um sorvete pra me poder fazer esse comercial. Então, vamos lá. Assine o canal Vlog do Bonfim, curta os vídeos e compartilhe os vídeos nas redes sociais também. Então vou lá porque eu vou tomar meu sorvete. Ô Vlog do Bonfim, cadê meu sorvete? Porque eu tô morrendo de fome.